Olá meus amigos, queridos inscritos do canal Isso é Bem Mato Grosso. Vamos embora aqui, pessoal, continuar, dar andamento, vamos dar sequência aqui no nosso trabalho aqui, da tão esperada fogueira. Mais de 60 anos nessa cultura aqui no sítio Andorinha, em Novo Horizonte do Norte, Mato Grosso. Estamos a 685 km de Cuiabá. E aqui é meu primo Neilson, né, Neilson? Isso. Chegou o momento, chegou a noite esperada, depois de muito trabalho, praticamente já realizado. Realizado, graças a Deus. É uma semana de trabalho, doído aí, dormindo às vezes às meia-noite, 1h da manhã, mas graças a Deus, ó o fruto que tá aí, né? Sim. Daqui um pouco vai chegar o pessoal mais, chegou bastante gente, chegou de Cuiabá, chegou de Sinop, chegou de Sorriso, Juara, Porto, graças a Deus, estamos aqui bastante gente prestigiando a nossa festa. Então isso é uma honra muito grande, né? Os meus amigos de Sinop também, que já compareceu conosco aqui e deu uma força, meu amigo Vandão também, que não posso esquecer, né? Meu amigo Vandão ali, que é meu parceiro lá de Sinop de churrascaria, de churrasco, né? E tá aqui presente também, a Zilda, grande amiga que a gente trabalha sempre junto, né, nessas festas aqui, que ajuda nós a preparar a carne, tá? E agora vamos acender a fogueira, grande momento da fogueira, agora vamos acender, beleza? Pessoal, aproveitando esse momento aqui, único, épico, mais um ano aí, né? O ano passado a gente veio, o canal é novo, estávamos naquela época com 60 mil inscritos. Exatamente. Já estamos rumos aos 100 mil aí, mais de 15 milhões de visualizações. A nossa terra aqui, Novo Horizonte do Norte, região, tem sido conhecida não somente a nível nacional, mas também mundial, aos inscritos também aí fora do Brasil. Muito obrigado pelo carinho que vocês têm pelo meu trabalho. E simbora? Simbora. Então, mais um vídeo. Esse canal aqui não só é no Brasil. Nos Estados Unidos tem um amigo meu que mora lá. Olha que maravilha. Que parabenizou nosso trabalho, né? Nossa cultura aqui. Lá nos Estados Unidos, nosso vídeo está rodando nos Estados Unidos. Então a gente fica muito feliz. Uma coisa que não foi no Brasil, né? Até fora do Brasil, nós estamos reconhecidos nesse nosso trabalho, que a gente faz com muito orgulho, com muito carinho, né? Todos os anos. E isso é muito gratificante, né? E não queremos perder essa tradição, dessa cultura que a gente faz. Então vamos agora acender a grande fogueira ali, meu pai, né? Meu pai e minha mãe. Agora aqui? Vamos chamar eles aqui para presente aqui agora. Não poderia deixar de chamar aqui o pai do Neilson e a mãe do Neilson pra gente começar esse vídeo daquele jeito, tá? E também eu acho que também vou chamar também o meu sogro, né, os meus cunhados. Chama todo mundo. Chamar aqui a nossa família que está aqui presente também. Só um momentinho que a gente vai reunir o pessoal. Meus irmãos aqui, beleza? Vamos preparar aqui. Aí a gente dá andamento, gente, simbora. E conseguimos reunir a família Jesus, né? Até que enfim conseguimos, né? Graças a Deus. Isso aí, graças a Deus. Completa. E agora o Neilson vai dar uma palavra e assim os irmãos, sucessivamente, ou seja, a família inteira. Valeu. Então, eu agradeço muito a Deus, o dono do Espírito Santo, que domina nós nessa noite, né? Que a palavra de Deus é mais especial em nossa vida. E uma coisa curiosa, né? Do ano passado para esse ano. O meu pai teve o privilégio de ter 5 irmãos juntos, né? O ano passado. E esse ano o dono do Espírito Santo iluminou nós
nós temos nossos 5 irmãos juntos esse ano. Então, para mim, é uma vitória muito grande, uma conquista muito especial que tem tá, nós 5 irmãos estar presentes nessa festa hoje. Então, isso para mim é muito gratificante. O meu trabalho, né, fui dormir às vezes meia-noite, 1 hora da manhã, até 2 horas da manhã fui dormir, nessa de segunda-feira até hoje. Mas isso para mim é uma honra muito grande, que eu fico muito feliz por ter conseguido esse trabalho, né? Graças a Deus. Edmundo, né? O Edmundo, ele pouco apareceu, né? Porque ele estava em Sinop, né? Em Sinop. Estava em Sinop. O Edmundo, ele é irmão do Neilson, irmão, graças a Deus. Dos outros aqui que estão reunidos. E Edmundo, eu gostaria que você desse uma palavra agora também aí, pro Brasil te ver, o Brasil que tá te vendo ali. Eu graças a Deus assim também, que nem usando um pouco das palavras do meu irmão aqui, né, é uma honra muito grande estar aqui. Eu fiquei uns tempos ausente, né, devido ao trabalho que eu exerço fora daqui, né. Hoje, né, eu moro em Sinop. Às vezes não consegui estar presente, mas graças a Deus esse ano consegui vir de novo. Muita felicidade estar aqui do lado da minha mãe, do meu pai, né, pessoas que eu amo demais. Às vezes a pessoa assim fala, né, você tá longe, você não se importa com seus pais, mas eu, né, o coração da gente que sabe, né, só a gente que sabe. Então, né? Os irmãos, né, tudo, e graças a Deus esse ano pude estar presente de novo, né, junto com os amigos, muita gente que aqui se conhece, os parentes, né, os familiares do meu pai, da parte do meu pai, da parte da minha mãe, alguns estão aqui também. E graças a Deus, né, muitos amigos, a gente tá revendo, é uma felicidade muito enorme, gente. Graças a Deus, muito obrigado a todos que estão aqui presentes. E vamos que Deus abençoe, que o ano que vem esteja todo mundo reunido de novo. Obrigado. Edivânia? Eu gostaria de agradecer também a presença de todos os amigos e conhecidos aqui de Novo Horizonte. Gostaria de ressaltar também a importância do trabalho que é exercido durante todo o ano para que essa festa aconteça. Meu pai trabalha muito o ano todo, não é um trabalho de uma semana apenas, é de vários dias. E eu gostaria de estar colocando também aqui alguns amigos que nós temos aqui no município. Todo Novo Horizonte em peso são amigos do meu pai, e nós também, né? Mas eu gostaria de estar colocando uma pessoa que ela trabalha muito aqui para que essa festa aconteça, que é a Maria, a gente chama ela de Maria do Põe, né? Porque o esposo dela se chama Antônio, seu Antônio também. Então, nós há um mês atrás, nós já viemos aqui, fizemos esse trabalho, começamos na organização, né, para que isso acontecesse. Então, cada um tem uma parcela de contribuição aqui. E é uma honra muito grande, porque eu já estive nessa festa, nessa tradição do meu pai, nós já passamos ela muitas vezes, eu e mais 2 irmãos, né, o caçula. Então, ela nunca deixou de acontecer. Tinha vez que tinha meu pai, minha mãe e 2 irmãos, que os outros já tinham se casado, né, já tinham seguido sua vida. E nós nunca faltamos, né? Então é uma tradição muito bonita, né? Que a gente gosta de fazer, meu pai gosta de fazer. E a gente fica muito feliz de estar aqui, né, com os amigos. Porque assim, Novo Horizonte é um lugar muito acolhedor, de família. Agradeço meu irmão Hamilton, que está sempre aqui também. Ele é o nosso irmão mais velho, né? E também colabora, o Valdemir, o Edmundo, o Neilson, as minhas cunhadas, que eu não posso, se eu falar nelas eu me derreto, porque eu não tenho irmãs, e eu tenho elas, as minhas irmãs que eu não tive, todas 3 que eu tenho, eu amo demais, como eu amo meus irmãos. Então eu fico muito feliz de estar com ela, muito grata por tudo que ela faz por mim, pelos meus pais e pelos meus irmãos. Eu fico muito feliz de estar aqui hoje. Muito obrigada a todos. Minha mãe nem se fala, porque é a paixão da minha vida. É a guerreira, é meu espelho, é a minha vida. Meu pai também. Um abraço a todos. Deni? Primeiramente, eu começo agradecendo a Deus, que se não fosse o dom de Deus, nós não estaria nenhum de nós aqui. Se nós estamos reunidos, é que Deus fez esse propósito para nós. Eu agradeço a Deus. E eu sempre assim, eu rezo para que isso aconteça todo ano. É que nem eu comentei com meu irmão, enquanto vida nós tiver, nós vamos fazer, né? Importante se meu pai estiver presente, ou se Deus levar, mas nós vamos continuar fazendo. Isso é uma honra para nós. E é uma honra estar os 4 irmãos, 5 irmãos, nós tudo aqui juntos, e receber esse povo todo maravilhoso, que todo ano vem aqui conosco, participar dessa confraternização que meu pai faz todos os anos. Começou a gente assando
10 quilinhos de carne, hoje a gente mata uma vaca para fazer essa confraternização com esses pessoal. E é uma gratidão a Deus receber tudo. Meus parentes que vêm de longe, esse ano eu não pude estar muito presente aqui, porque foi meio corrido o meu trabalho, devido ao meu trabalho, pouco ajudei, mas já teve ano de eu ficar quase 15 dias aqui ajudando. E a gente não pode olhar isso, tem que agradecer a quem está aqui para ajudar. Todo o pessoal que ajudou, um que rastelou uma folha, a gente agradece. E essa confraternização de todo mundo que está aqui reunido, meus tios, minhas tias, meus primos, meus sobrinhos, meus irmãos, isso é só gratidão a Deus. E agradeço a Deus por essa oportunidade. Espero que o ano que venha esteja reunido novamente. Família Jesus é união total. Eu também tenho meus trabalhos, às vezes falta um pouco, porque não tem condições de estar presente 24 horas. Mas desde a terça-feira estamos aqui fazendo aquilo que nos precisa fazer, que a gente colabora, ajuda da maior forma que eu posso ajudar, né? Isso, né? Então a paz é em primeiro lugar. É o que nós fez, graças a Deus, está todo mundo aqui reunido, não teve problema, estamos aqui na bênção de Deus aqui, ó. E estamos todo mundo de boa. Porque se nós ficar cutucando um outro, a coisa só vai melhorando. Então, gente, eu aprendi uma coisa que, assim, vou dizer que eu aprendi com Deus. E eu sou um cara que não sou o cara de estar dentro da igreja, tá? Meus irmãos, meu pai, minha mãe aí que sabe. A esposa aí, ó. Eu não sou o cara de estar dentro da igreja, mas eu tenho uma fé tão grande em Deus, que eu acho que nenhum deles sabe a fé tão grande que eu tenho. E o bom senso que Deus me deu, e eu sei as coisas que vai acontecer na hora exata, e eu sei o que vai passar um por um. Minha mãe disse: mãe, eu tenho um dom de Deus, que Deus me deu ele, e eu sei o que vai prever. Não sou melhor do que ninguém, mas eu entendo as coisas de Deus, e eu acho que Deus vai me empunhar num caminho mais adequado para mim chegar onde eu quero. Eu sempre falo, aqui nós temos um sítio. Às vezes tem hora que o pai diz: vou vender o sítio. Aí eu não sei se vocês concordam com o que eu estou falando. Aí eu digo: gente, eu acho que o sítio não está num momento bom de nós vender. Porque eu tive falando com as pessoas que nosso sítio é um paraíso, né? Se nós vender o sítio, vai acabar com tudo. Gente, vamos segurar, vamos fazer o possível, vamos entrar em acordo e vamos organizar. Eu acho que valoriza também mais, né? Rafael, exatamente, o que eu quero dizer. Porque ninguém está precisando disso aqui. Nós é para conviver aqui dentro, né? Aí nós estamos organizando para chegar nesse bom senso, né? Para nós se organizar e ficar e receber os amigos nossos, que nem nós falamos aqui, ó. Receber esse pessoal nosso, tudo em geral, porque se a gente for falar o nome de um por um, é muita gente. É muita gente. Porque esse pessoal é conseguindo uns irmãos nossos. Todo ano está aqui presente. Você não tem um desse pessoal que você chega e diz: fulano, vamos lá, para ele dizer: não, eu não vou, porque lá isso, aquilo, não. Todo mundo está de braço aberto para recolher nós aqui. Então eu acho que é um momento muito exato, muito agradecido para nós, né? Então, essa que é a minha palavra. E inclusive pedir para os irmãos, manos e manas, em nome de Jesus. Olha aqui, presta atenção, hein, gente. Eu sou o mais velho, não quero ser espelho para nada. Quero ser assim. Gente, para com alguma coisa que alguém tem uma mágoa com o outro, perdoa alguém. Porque se nós ficar encrencados um com o outro, isso não leva nós para lugar nenhum. Nós temos que se unir e receber um por um. Seja ele quem for, seja de mundo, seja minha irmã, seja porque ninguém é melhor do que ninguém. O nosso negócio é conversar cada um com cada um para a gente chegar onde eu preciso. Você jogou o fogo, o irmão mais velho jogou o fogo, eu vou jogar a gasolina. Que todos os irmãos se abracem agora aqui. Se abraçar todos os irmãos aqui, gente. Coloca os dois aí no meio, ó, os patriarcas aí, ó. Primo também, você é da família. Você é um prazer ter todo estar aqui com nós. Eu quero dizer para você que está assistindo: libere perdão o mais rápido possível, porque o dia da manhã só pertence a Deus. Escuta o que eu estou te falando, viu? Já está aí junto,
só agradecer a Deus por nós estar presentes aqui hoje. E eu espero que o ano que vem nós estejamos juntos e misturados. E o ano que vem nós vamos contratar uma banda. Para apanhar o trem para derreter. Essa aqui é minha guerreira, minha herói, né? Toma conta das minhas contas, minhas coisas. Essa aqui, ela que é 100% minha guerreira, beleza? E hoje só agradecer a Deus e muito feliz por 5 irmãos. Hoje meus cunhados estão comigo. Eu quero agradecer a Deus que família é a base de tudo. Isso sempre foi entre nós dois. Família, base de tudo. Eu sinto muito, a minha filha, né, tá fazendo estágio aí fora, não pôde estar compartilhando aqui hoje, né? Mas tá de lá torcendo por a gente, a gente fica muito honrado, graças a Deus, e tá na luta, né? Tá se formando, né? Graças a Deus. Breve vai ser um agrônomo aí, né? E estamos na luta, beleza? E agradecer a todos, principalmente a vocês. Vocês do canal aí, né? E todos vocês do canal. Tá apanhando? Nota 10 em tudo. Acompanhar com nós aqui. Tá chegando o momento, gente. Tá chegando o momento agora. O seu Isaulino vai colocar um fogo na fogueira. Vai, seu Isaulino. Outro irmão meu aqui. Aqui tá um sobrinho. Estamos aqui na preparação ali para colocar o fogo na fogueira, a tradição, né? Todos os anos. Fogo é com a avó mesmo, hein? É o evento mais esperado de todos os anos na nossa. Isaulino e Leomésia, eles que acendem o fogo, gente, da fogueira. Há mais de 60 anos nessa cultura aqui, ó. Para quem que vai passar essa tocha olímpica no próximo ano, né? Tem a tocha olímpica aqui, primo. É a tradição. Tocha olímpica. Tá saindo aqui, A ó. tradição não pode parar, né? Ela tem que continuar. O momento apreensível, que até seu Isaulino não tá conseguindo acender o fogo. Tá molhado? Lá, pai, põe lá em cima, lá, pai. Acendeu lá, Põe lá pai, em ó. cima, lá, ó. Hein, se eu pegar um papel higiênico. Amanhã acendeu lá, ó. Lá no dia lá, pai. Ele tá nervoso. É, continua. Tá emocionado, Isaulino. Lá pegou. Vai chorar não, Isaulino. Apagou? Não, vai pegar, vai pegar. Tá pegando, ó. Tá O Espírito Santo tá reacendendo. iluminando, calma aí. Tá reacendendo, calma lá. Tá reacendendo lá, ó. Calma, tá põe lá. Quem? Aí, mãe, deixa agora quem pega, pode deixar. É. Vai tirar foto do velho aí. Botando fogo na bunda da fogueira. Calma, deixa eu pegar ali agora. Isso aí, meu gente, aqui ó, tá o início da fogueira aqui, né? Meu pai tá aqui, minha mãe tá aqui, para se iniciar a grandiosa festa da fogueira. Acender o fogo aqui agora. Agora aqui pra frente, agora só alegria, beleza? Como que se diz? É o grande momento que a gente espera, né, primo? Com certeza, né, primo? É o grande momento que a gente espera, é o início do fogo. A mãe tá aqui, minha mãe tá aqui também. Ela que é a patriarca, mas meu pai, dois patriarcas, tá aqui, ó. Coloca na lenha, vai lá. Pega a lenha aqui. Vai lá perto, mãe. Aí, agora só põe aqui em cima, mãe. Acender lá. Não, o tudo não, senão o outro cai em cima, pai. Ah, tá. Põe nele aí também, vai queimar. Tô feliz, graças a Deus. Tô Aí. satisfeito. Outra! Pra mim é a maior alegria do Brasil. É a maior alegria, Isaulino? É, pra mim é. Porque se acende tem vários anos pra frente ainda. Aí, ó. Graças a Deus. Graças a Deus, gente. Agora não apaga mais não. Não paga não, né? Olha o cheiro da borracha, ó. E aí, gente, ó. Não paga mais não. A hora que pegar fogo no seco, de repente esses verdes pegam fogo e vai embora. E agora só daqui pra frente, só o fogão agora. Graças a Deus, gente. Onde tem fogo tem luz. Tem. Mas você põe seco, não, só que isso aqui. Esses dois aqui, logo pegar fogo. Vai deixando o seu like, a sua inscrição aí no canal, pessoal. Se inscreva, ativa o sino, porque isso aqui é a tradição
Do seu Isaulino há mais de 60 anos, hein, Neilson? Mais 60 anos, graças a Deus. Hoje mais um ano, Rapaz mais do seis. céu. Deixa eu enfiar ele aqui, pai. Do lado. Aí, ó, tá certinho. Aí, enfia aí, cuidado. Enfia aí, cuidado, né, amor? Aí, ó. Já tá alto, hein? Olha, tá bem ali no meio. Eu agradeço todos os companheiros, companheiras, homens e mulheres, criança e criança, que teve a oportunidade de vir na minha fogueira, porque tem consciência em mim. Se não tivesse, não vinha. O povo fala festa, mas não é festa. Isso aqui é uma reunião que eu tenho para o povo vir. Porque festa é uma coisa e essa é outra. Mas fiquei muito satisfeito. Meus filhos estão todos aqui. Os irmãos não estão todos, mas tem uns 3 ou 4. Graças a Deus estou muito feliz. E tem muita gente que ainda falta chegar. Que tudo é meus amigos. Que tudo é seus amigos. Tudo é meus amigos. Mas eu espero que todos venham. Todos venham. É aquilo que o senhor falou, né, seu Isalino? A sua maior felicidade é A ver... maior felicidade que eu tenho é de ver tanta pessoa aqui na minha casa. Porque se eu fosse uma pessoa ruim, ninguém vinha. É verdade. Ninguém vinha. Verdade, Mas Isalino. todo mundo tem consciência de mim que vem, né? E vem esse ano e se eu não morrer, vem o ano que vem. Só que o ano que vem eu quero fazer melhor do que esse ano. Melhor ainda? Melhor do que esse ano. O senhor tem alguma outra ideia? Eu tenho outra ideia. Qual a ideia que é? Fala pra nós aí, Isaulino. A ideia que eu tenho, isso que você está pisando nessa grama aí, ó. Aqui. Aqui, se eu não morrer, o ano que vem vocês não pisam nessa grama. Vou fazer um barracão aí, tudo no jeito. É mesmo? É, vou fazer tudo no jeito. Então vai ficar bom mesmo, hein, seu Isalino? Mas se Deus quiser, o senhor não vai morrer não, viu? Vira essa boca pra lá, moço. Vai morrer Né, ô, Neu? Vai morrer, a massa tá vivo. Então você tem muita saúde ainda, Isalino. Com fé em Deus, eu tenho meus 5 que me ajudam. Glória. Não é eu sozinho que eu vou fazer, que eu tenho meus 5 filhos, tudo ajuda. Chegou o grande momento que eu sempre falar pra você. Aqui está montado o buffet, ó. Olha aí que maravilha, primo. Maravilha que a gente fez, ó. Ó o buffet. Rapaz. Beleza, primo? Era isso aqui que você falava? É isso que eu sempre falava. Tá aqui, ó, o grandioso buffet, né? A pessoa servir à vontade, né? Rapaz. Aqui tá aqui a bebida, a carne. Esse aqui? Esse aqui, eu vou pôr a carne aqui. Eles colocaram errado aqui, meu primo. O buffet foi
errado. Vamos por aqui, já? Tá bom. Beleza? Pra nascer bem quentinho, né, filho? Tá bom mesmo? Beleza. Vai pra nascer quente, sempre quente, tá, ó. É o fogo dele lá embaixo, sempre quente. Tá quente. aceso ali, gente? Agora vai ficar aquecendo a carne aí. Carne, com certeza. Que maravilha, né, primo? É bom Maravilha. demais, Isso é você muito, tá doido. muito gratificante, olha aí, ó. Os trabalhos que a gente faz, né? Agora você vê uma pessoa servindo aqui. É muito maravilhoso, né? É bom, não é? gratificante. Graças a Deus, primo. Que benção. Ó, que benção. Que honra. A gente trabalhou muitos dias aí de luta, né? Mas agora se ver esse momento aqui é muito maravilhoso, né? Sim. As pessoas servindo à vontade, todo mundo aí acomodado nas mesas, Que bom, sentado, né? que bom. Uma benção de Deus, né? Com certeza. Viu? Valeu, primo. Valeu. Aí, Rafael. Muito bem, Rafael. Nosso amigo Chiru. Chiru, Sim. o que você tá achando dessa grandiosa festa, desse grande dia que chegou, que é a fogueira aqui no sítio Andorinha? Então, foi um prazer eu ser convidado com a minha querida Silvana, minha querida Fofa. Foi um prazer te convidar para essa festa aqui. Olha, para mim é um privilégio muito grande eu ter o convite esse dia aqui hoje aqui, com esses amigos aqui, bastante gente, que é onde nós faz a nossa previsão com bastante gente. Isso é uma alegria muito grande para mim. Muito grande eu estar sendo convidado para estar aqui hoje aqui. Estou muito cheio de alegria. Está aqui o Severino e a dona Clarice, esposa do Severino, certo? Esposa ou namorada, Severino? Esposa, há muitos anos. Olha lá, aí, mais 50 anos já, hein? O senhor tá feliz? Muito feliz. Eu entendi, tá? Por que não? Ou o senhor pensava que ia ser melhor? Ou foi melhor que o senhor pensava? Tá melhor do que o que eu pensei mesmo. Ó, Clarice. E a senhora Clarice, que tem a falar dessa... de ver os conhecidos? Ai, ai. Muito bom, né? Muito bom? Andressa e o marido. Marido ou namorado? Marido. Ah, já... É os dois. Ah, É meu marido. Tá, já tem previsão então. Opa. Aí sim, já me chama, rapaz, pra fazer a cobertura. Qualquer hora só um churrasco. Esses aqui é os grandes, é o nosso tocador maravilhoso que todos os anos estão conosco. Esse aqui é quem? Geraldo. O Wilson. E Clóvis. E o pandeirista também lá. E a mãe Cedira. Como que é o nome do pandeirista? Salvador. Aô, Salvador, aí sim, hein? E o nome dessa aqui? É minha mãe, dona Cedira. É a tua mãe? É minha mãe. Da onde que surgiu o nome aí? Vocês colocaram o nome desse trio aí? Quem surgiu a ideia de quem? É daquele ali. Nossa dupla, quando nós cantamos em festival, é Hilton e Elton. Mas aqui nós vai se chamar pelos nomes mesmo. Ah, é Hilton e Elton o nome da dupla. Da dupla nossa. E é mais sertanejão mesmo. Essa é só sertanejão. Raiz. Então, mostra pra nós aquilo que vocês sabem fazer. Sim. Chega o rei.